excesso antidemocrático, uma coisa que a sociedade não aceita. Na democracia, as manifestações de indignação, de protesto, são respeitadas e aceitas e desejadas. Agora, dentro do limite da decência, do equilíbrio, na hora em que você parte para a depredação do patrimônio público, para a baderna, isso é claramente repudiado pela sociedade brasileira, que não quer isso. Protesto, sim. Depredação e baderna, não. Primeiro de tudo, essa iniciativa não é inédita. Em muitos momentos da história do passado, invocou-se esse dispositivo da lei para a aplicação de instrumentos de segurança em benefício do patrimônio público e da sociedade, da segurança das pessoas. Então, não é nenhum fato inédito. Passado o problema, vista a reprovação da sociedade, a própria oposição, creio eu, que já percebeu que cometeu um erro irrecuperável, fomentando, porque foram 500 ônibus que trouxeram pessoas. Alguém pagou esses ônibus e a palavra de ordem era a palavra de ordem da oposição. Ela deve ter percebido que cometeu um desatino e cometeu um equívoco e não vai repetir. É de bom alvitre a ordem recuperada, que a segurança seja garantida pelo aparato policial. E a revogação é a consequência ou é a constatação de que a normalidade voltou e que não há mais necessidade da Força Nacional.